Boa noite, amigos. Bem-vindos ao No Calling. Bem-vindos ao canal Esportes Online, no jornal Canal Esportes Online. Aqui, futebol não para até se intensificar no final de ano. Tivemos no meio da semana passada a 13ª rodada. Tivemos nesse final de semana a 14ª rodada. E ainda vamos ter, um dia depois do Natal, no famoso Boxing Day, a 15ª rodada. E antes de acabar o ano, dia 29, dia 30, ainda teremos a 16ª rodada. Muito futebol por aqui, as posições estão se alternando, né? Destaque para Manchester United, né? Que estava mal, muito mal, já está em terceiro lugar, passou duas vitórias consecutivas, já subiu para o topo. O Tottenham, até então líder, desceu, né? Hoje se encontra em quinto lugar. Destaque também para a vitória do Everton, 2-1 em cima do Arsenal. O Arsenal teve uma grande crise e a grande goleada do Liverpool, com 2 gols de Firmino e Salah. Acompanhe agora como foi a rodada e a classificação. Um abraço. E vamos ver os resultados da 14ª rodada. West Brom 0, Aston Villa 3, Manchester United 6, Leeds 2, Tottenham 0, Leicester 2, Brighton 1, Sheffield United 1, Newcastle 1, Fulham 1, Everton 2, Arsenal 1, Southampton 0, Manchester City 1 e Crystal Palace 0, Liverpool 7. Complementando a rodada, hoje teremos Burnley contra Wolves e Chelsea contra West Ham. Agora confira como ficou a classificação após a 14ª rodada. Em primeiro, Liverpool com 31 pontos. Em segundo, Leicester com 27 pontos. Em terceiro, Manchester United com 26 pontos. Em quarto, Everton com 26 pontos. E em quinto, Tottenham com 25 pontos. Lembrando que os 4 primeiros se classificam para a Champions League e o quinto para a Europa League. E abrindo a segunda parte da tabela, temos o Wolves com 20 pontos e os 3 últimos que desceriam hoje seriam Burnley com 10 pontos, West Brom com 7 pontos e Sheffield United com 2 pontos. E a próxima rodada, em pleno Boxing Day, no dia 26, teremos Leicester contra Manchester United, Aston Villa contra Crystal Palace, Fulham contra Southampton, Arsenal contra Chelsea e Manchester City contra Newcastle, além de Sheffield contra Everton. No dia 27, teremos Leeds contra Burnley, ainda teremos West Ham contra Brighton, Liverpool contra West Brom e Wolves contra Tottenham. Como vocês viram, bastante futebol aqui, não para realmente. Só uma explicaçãozinha sobre o Boxing Day. Originalmente, o Boxing Day era um dia para que as pessoas pudessem, né, dar presentes para os pobres, mas atualmente já há um bom tempo, né? Trata-se de um dia de grandes promoções, onde as pessoas aproveitam e vão às compras, onde as mercadorias estão com preço muito mais baixo. Mas esse ano, devido à grande pandemia, como vocês viram ultimamente nas notícias, né? Aqui nós estamos no nível 4 de isolamento, com bastante restrições, todos em casa, né? Aqui realmente esse dia foi cancelado com relação às compras, mas o futebol continua. Eles tinham liberado um pouco a torcida, mas também já vai ser possível. Continuam com o futebol em andamento, as rodadas continuam, mas com portões fechados. Até semana que vem, com mais Premier League. Um abraço!